Damaris Alves, você é um verme. Seu lugar nas fezes, você é uma filha de Beelzebú. Eu não estou te xingando de graça movido por rancor, não. Meu xingamento ele tem fundamentação teológica. No tempo do antigo Israel, quando os animais eram levados para o sacrifício no templo de Jerusalém, as carnes nobres iam para alimentar os sacerdotes do templo e a outra parte era queimada em holocausto. Como as vísceras desses animais não eram retiradas, toda a carne era incinerada, incluindo miúdos, intestinos, só que as fezes não queimavam, né? Cocô não pega fogo, só quando está seco. Enfim, o que sobrava daquele ritual, cinzas e esterco, era levado para alguns poucos quilômetros dali, jogado numa vala, uma espécie de sumidouro, e por sobre aquelas fezes e tripas era jogado um enxofre, para abater um pouco do mau cheiro e das moscas que ficavam ali se proliferando. É daí que vem a figura apocalíptica do lago de fogo e enxofre, para onde os pecadores eram mandados desde o final dos tempos até a eternidade, né? Até porque enxofre é combustível e, dependendo de temperatura e umidade, ele pode se queimar sozinho, um processo chamado de combustão espontânea. Mas isso aqui não é química, é teologia. A demonologia judaica atribuía a Satanás um título com base nessa realidade, que é Baal-Zebu. Em outras palavras, Senhor da Bosta, ou Deus da Merda, né, que era inferior ao Deus vivo de Israel, obviamente, que reinava sobre o cocô, as tripas, o mau cheiro e o fogo da imundícia. Olha, repare bem que, sob esse título, Satanás é apresentado como o senhor daquela parte do culto e dos sacrifícios que não presta para nada. Aquilo que sobra de mal cheiroso, imundo, impuro, fedorento, fonte de vetores, é designado como o reino de Satanás sob o título de Beelzebú. De modo, Damaris, que nesse momento eu aplico esse título a você. Eu abri esse vídeo te chamando de filha de Beelzebú, mas deixa eu me corrigir. Você não é filha, você é o próprio Beelzebú. Porque você é senhora e rainha de tudo que é podre, tudo que não presta na religião que você diz praticar. Evidentemente que a prática religiosa comporta luzes e sombras, e as luzes que as religiões emitem nada mais são do que o reflexo do divino. E essa luz vai ser mais intensa, mais forte, mais quente na medida em que o divino e o humano se aproximam. Humano esse também portador de alguma luz da centelha divina que ele carrega, mas também de muitas trevas, né? Você, Damaris, por sua vez, você escolheu as trevas como método, você escolheu a mentira como credo, você escolheu a covardia como inspiração, você escolheu deliberadamente reinar com e sobre tudo o que há de podre na religião cristã. Você é o Beelzebú encarnado e entronizado no ministério da nossa nação. Sabe por que eu te digo isso, Damaris? Porque você é uma pessoa que diz ter sido estuprada quando era criança. E que ao subir na goiabeira com um veneno na mão, pronta para tomar esse jogado, Jesus teria aparecido para impedir que você se matasse. Olha, muita gente fez chacota de Jesus ter visitado você na goiabeira, e o que é pior, pelo menos na minha visão, muita gente afirmou categoricamente que era mentira aquilo que você estava dizendo. Mas, Damaris, deixa eu te dizer uma coisa, eu nunca duvidei do seu relato. Apesar de você ser uma mentirosa compulsiva, né? Você já disse que na Holanda pais masturbam filhos para iniciá-los na vida sexual. Você já disse de maneira igualmente leviana que militantes de esquerda estavam indo para tribos isoladas infectar índio com Covid para sabotar o governo, como se esse governo precisasse de alguma sabotagem. E quando, pouco tempo depois, a gente descobriu que esposas de militares estavam indo em avião da FAB romper o isolamento dos índios para fazer um cabelo de índia e levar brinde para Curumim. Então, você há de convir, Damaris, de que quem duvida de você também tem lá uma parcela de razão. Mas sabe por que eu não duvidei de você? Porque eu não queria ser mais um machista pondo em xeque o relato de uma mulher que se disse abusada. Porque seria uma violência de gênero muito grande da minha parte colocar em dúvida o seu relato de mulher estuprada. Né? Atribuir a sua fala coisa de mulher maluca, eu acho que seria violência em cima de violência. Na verdade, bem diferente de você, aliás, que disse que as meninas da Ilha de Marajó sofriam abusos porque não usavam calcinha, né? Quer dizer, você livra a cara dos abusadores, culpabiliza as vítimas, que são meninas. Os abusadores se sentem amparados por essa justificação que reforça uma cultura machista para cometer violências, o que, ao fim e ao cabo, te coloca do lado dos abusadores, dos violadores. Então, Damaris, o que acontece é que, esquecendo esse seu caráter deformado pela mentira compulsiva
E partindo do pressuposto de que você estava falando a verdade quando você relatou ter sido abusada, eu quero dizer que isso aumenta ainda mais a sua responsabilidade perante o caso de estupro da menina capixaba de 10 anos de idade. Em primeiro lugar, é minha opinião, tá? Esse assunto era para ter sido tratado por profissionais de saúde. Se algum ministério devia ter entrado na jogada, eu acho que nem deveria. Eu acho que o Hospital de São Mateus já deveria ter feito procedimentos. Se não tivesse condições, o de Vitória que fizesse. E fizesse pronto, e acabou. Não precisava de coação do Ministério Público, juiz determinando medidas. Bom, mas considerando que um ministério entrasse na jogada, acho que nem era o seu, acho que era o da saúde. No máximo, o Ministério da Justiça para ir atrás do tio foragido. Enfim, mas você como ministro entrou na jogada para mais uma vez fazer palanque político em cima de um caso de pedofilia, mas isso é algo do qual eu vou falar depois, tá? Voltando à sua responsabilidade, já que você decidiu atuar como ministra, eu acho que seu lado humano, de pessoa que já foi abusada, eu acho que ele deveria ter preponderado, eu acho que ele deveria ter sobressaído. Afinal, você que já foi abusada sabe bem da necessidade de ser acolhida. Até porque, segundo as suas próprias palavras, você teve o privilégio de ter sido acolhida de maneira misteriosa pelo Cristo ressuscitado em pessoa, lá em cima da goiabeira. Como é que você retribui isso? Você acolheu a menina? Não. Você enviou seus emissários, que é um nome bonito para capanga, para ir atrás da menina de 10 anos para evitar o aborto, para coagi-la a manter a gravidez. Uma menina que, segundo os médicos, estava com diabetes gestacional, risco de hemorragia interna por fissura do útero. E você ainda botou isso no Twitter, como se estivesse brandindo, sacudindo uma espada contra infiéis. Damaris, porra, você foi estuprada. O seu gesto transparece uma alma que não superou esse trauma. E essa não superação, longe de te colocar numa posição de vítima, te coloca como alguém que parece que quer ver outras meninas sofrendo também, passando pelo que você passou. Você foi sádica no que você fez. Você foi suja como uma vala de merda. E é por isso que eu te chamei de Beuzebu e com força te chamo de novo. Não é possível que uma pessoa que tenha passado pelo sofrimento que você passou e se apresente como ajudadora passe para o time dos que estão violentando aquela menina de uma maneira tão sórdida, tão vil, continuando a violência que começou no tio. Dessa vez na forma de uma coação para que aquela criança estuprada parisse o fruto da violência, passando pelo perigo de morrer. Bom, agora muito me surpreende, e a sua força de expressão, porque isso não me surpreende em nada, né? O fato da Sara Giromini, aquela que adota um codinome Winter, de uma agente secreta do nazismo, então a Sara Nazi Winter, né? Não me surpreende em nada ela ter divulgado os dados completos da menina, o nome do hospital para onde ela estava indo. Assim, veja bem, Damaris, isso não é uma acusação não, é uma pergunta que eu não vou dar esse mole para você. Você, os seus emissários, que é como você chama, vocês estão por trás do vazamento dessas informações lá para Sara? Sara, essa que estava usando a internet sem poder usar, né? Porque a decisão que tirou ela do xadrez, botou tornozeleira nela e mandou para casa, proibiu ela de ter conta em rede social. Porque, assim, é do conhecimento público, é um fato de conhecimento público, vocês são bem próximos, né? Tá nos jornais, ela morou contigo por 40 dias na tua residência em Brasília. Você a nomeou, veja só, coordenadora de atenção à gestante, na Secretaria da Mulher, debaixo da sua asa, lá no seu ministério. Isso não é qualquer coisa não, eu repito, coordenação de atenção à gestante. E ela não ficou muito tempo no ministério só por cálculo político seu, cálculo frio, porque ela estava gerando atrito com o PSL, que era o partido do Bolsonaro à época. Quer dizer, ela estava atacando diretamente a Carla Zambelli e você não quis comprar o desgaste, né? Então eu queria ouvir da sua boca uma explicação. Embora a gente saiba que da sua parte a gente só pode esperar mentiras e absurdos, né? Como quando você disse que população de rua no Brasil não ia pegar Covid porque ninguém aperta a mão de mendigo, né, Damaris? Mas assim, o que me assusta de verdade mesmo nessa história toda é ver o poder que pessoas como você estão acumulando na sociedade, na administração pública em geral e, nesse caso particular, na administração pública capixaba. Sabe, eu fico bobo em ver como, ao fim e ao cabo, o juiz do caso pagou de bundão ao ter que mandar a menina para Pernambuco fazer um procedimento que tinha que ser feito no Espírito Santo e que a direção e a equipe médica de dois hospitais se recusaram a fazer. Até porque, pelo amor de Deus, né, tem que ser muito babaca para acreditar que o hospital de uma capital da região sudeste não tenha recurso para fazer um procedimento desse.
Daí que eu me pergunto, eu não pergunto a você não, Damares, eu me pergunto, para não te dar esse mole, foi alguma equipe hospitalar que vazou esses dados? Se foi, de qual dos dois hospitais? Né? Porque lembrando que o Espírito Santo, ele não é reduto político da Sara Giromini, sendo pouquíssimo provável que os dados fossem direto para a mão dela. Mas é o reduto político da Damares, para onde ela mandou os emissários. A Damares começou carreira política ali como assessora parlamentar, quer dizer, funcionária de gabinete do senador capixaba Magno Malta, o nosso Don Quixote do combate à pedofilia. E é nesse ponto que eu queria chegar, porque ele vai dar para a gente assim, a exata dimensão do que pode ter ocorrido por trás do vazamento dos dados pessoais da menina e do destino dela em terras pernambucanas, para que hospital iria. E agora eu não falo mais para a Damares, eu falo para você que está me ouvindo. Alerta o seguinte, é impossível você não se chocar, porque os fatos que eu vou narrar agora são estarrecedores, tá? Bom, durante o ano de 2010, na véspera de se candidatar à reeleição para senador, que no Brasil tem mandato de 8 anos, lembrem-se, né? Magno Malta, que presidia a CPI da pedofilia, ele tentou se promover na mídia acusando o cobrador de ônibus Luiz Alves de Lima de ter estuprado sua própria filha de 2 anos. E acusou também a mãe, Cleonice Conceição Silva, de ter sido conivente, ou seja, copartícipe do crime, né? O casal ficou preso 3 dias sem ser ouvido. Isso porque Magno Malta queria participar do inquérito. Lembrando também que, pela lei brasileira, as CPIs, as comissões parlamentares de inquérito, elas têm poder de polícia. O então senador chegou na delegacia com jornalistas, fazendo aquele estardalhaço e tal, e influenciou para que 2 delegados do seu círculo de influência ficassem à frente do inquérito. Aonde eu faço uma pausa e pergunto o seguinte, teria a direção e as equipes dos hospitais de São Mateus e Vitória ali desempenhado um papel semelhante no caso da menina? Assim, por enquanto, não sabemos, né? Mas acompanha comigo aqui, porque essa história que eu estou contando, ela vai formar um circuito paralelo. Bom, o acusado afirma que sequer fez exame de corpo de delito lá, o seu Luiz, como a lei determina, né, para todo mundo que é preso. E também relatou que o Magno Malta, ele tramava a morte na frente dele e dos delegados, dizendo assim, ó, não deixa chegar no presídio não, ó, tem que descartar antes de chegar lá. Manda chutar a porta e correr. Um tiro para cima para confirmar na balística, depois resolve quanto tiro. Resolve é matar, tá, gente? E essa tortura psicológica, segundo o seu Luiz, ela foi presidida pessoalmente pelo próprio Magno Malta, com a participação dos delegados Marcelo Nolasco e Márcio Oliveira. O senador, conforme reportagens da época apuraram, convocou a imprensa local e nacional para apresentar o acusado, o caso explodiu na grande mídia, a notícia rendeu meses, e aí toda vez o Magno Malta aparecia como um herói que descobriu o caso, puniu o culpado. Bom, para piorar a situação, o Magno Malta teria chamado as crianças em uma sala e dito o seguinte, olha, se esse exame der negativo, eu solto o pai de vocês agora. Aí as crianças aceitaram, né? Foram acompanhadas da mãe lá para o departamento médico legal. Os exames revelaram que as crianças eram virgens, só que a promessa do senador não foi cumprida. Nas palavras do próprio Luiz, né, que foi acusado, ele, Magno Malta, usou não só a mim, seu Luiz, mas desrespeitou minha família, inclusive minhas filhas, e um dia terá que pagar por esses crimes. Eu também espero, seu Luiz, eu espero que o senador, ex-senador Magno Malta, um dia pague por esses crimes, né? Bom, ocorre que seu Luiz passou 9 meses preso, foi torturado no centro de detenção provisória de Cariacica, até quase ser morto. Dentre as práticas de tortura, foi relatada asfixia com sacola na cabeça, choque elétrico no pênis, surra, além do que ele era amarrado dentro de um tonel de água gelada em dias alternados. Dia sim, dia não, ele era mergulhado num tonel com gelo. Bom, o saldo geral, né? Enquanto teve sob custódia do Estado, seu Luiz ficou cego do olho direito, hoje só enxerga de 20 a 25% com o olho esquerdo. Teve dentes arrancados por alicates e a polícia impedia a presença de seus parentes na prisão nos dias de visita para que os parentes não pudessem constatar as violências. E ainda segundo seu Luiz, o médico legista de nome Rogério Piontkowski, ele foi decisivo em carimbar o indiciamento e a ação penal atestando falsamente o rompimento do hímen e o comprometimento anal da criança. Aí você está me perguntando, bom, e a mãe? Bom, a dona Cleonice, esposa do seu Luiz, também foi presa, né? Segundo ela, o Magno Malta teria dito assim, olha, se você não acusar seu marido, você nunca mais vai ver sua filha. Ela já está sendo adotada. E desse encontro, a manchete noticiou o seguinte, pai e mãe ouvidos pela CPI. Né? Porque o Magno Malta personificava a CPI.
Dona Cleonice ficou 40 dias na cela e a filha 3 meses no abrigo público, porque ela foi internada por medida judicial e nem depois que saiu a mãe conseguiu pegar a filha de volta de pronto. Aliás, quando retirou, a menina apresentava sinal de maus tratos. Né? E foi somente em julho de 2016 que o seu Luiz e a dona Cleomice foram absolvidos. A Defensoria Pública assumiu a defesa, requereu uma nova perícia, que foi feita no Hospital Universitário Cassiano Antônio Moraes, o RUCAM, que atestou a integridade do IMEN. Bom, agora seu Luiz ficou cego e sem condições de voltar a trabalhar, né? Ao que ele foi premiado pelo Estado com R$ 2.000 mensais, por determinação da Justiça, que negou um dos pedidos, que seria um pagamento em parcela única de 3 salários mínimos para custeio de despesa médica, ambulatorial e tudo mais. A Justiça achou que era dinheiro demais para o seu Luiz. Nas palavras dele mesmo, na época, ele dizia que não tinha medo de Magno Malta e seus capangas. Magno Malta, quem ele chamou de homem que destruiu sua vida e de sua família apenas para ganhar holofotes e assegurar sua reeleição para o Senado, conforme ocorreria logo depois. Isso te lembra algo? Bom, depois de tudo que eu narrei para vocês aqui, está publicado na imprensa, está nos autos do processo do Tribunal de Justiça. Eu te pergunto, onde é que estava Damares nisso tudo? Ou você me pergunta, o que que Damares tem a ver com tudo isso, Hugo? Sabe a resposta, gente? A Damares estava lá no gabinete do senador Magno Malta, trabalhando lá quando tudo isso aconteceu. Aliás, convém lembrar que o Magno Malta, sob essas e outras acusações, contando também com a total antipatia, né, do Mourão, né, tudo isso fez com que a Damares assumisse seu lugar na formação do time ministerial inicial do governo Bolsonaro, né? Assim, afinal, ela garantiria o mesmo acesso à base eleitoral do Magno Malta, até porque militava na mesma base ali há 20 anos dentro dela, e faria para o Bolsonaro o mesmo trabalho canino que o seu ex-chefe faria, que é de articular entre o governo e bancada da Bíblia na Câmara dos Deputados, né? E para fechar, gente, o que me interessa saber são 3 coisas. Em primeiro lugar, teria a Damares repetido o modus operandi de toda essa tragédia que eu narrei para vocês, que é de se valer de sua posição em esfera federal para fazer um lobby dentro dos hospitais capixabas, tanto para que não fosse feito o aborto, quanto para vazar as informações para Sara Giromini e com isso ganhar o holofote da mídia, prestígio da base eleitoral, botando a capanga para fazer uma coisa que ela não podia fazer sob pena de perder o cargo de ministra e ser afastada, né? Perder foro. Em segundo lugar, outra questão, teria Damares colaborado, ainda que indiretamente, com as práticas de tortura contra Luiz e Cleomice na década passada? Por que que eu pergunto isso, gente? Porque ela era assessora direta e ativa do Magno Malta, a ponto do Jair Bolsonaro tê-la escolhido para a vaga do Magno Malta, por entender que ela tinha o mesmo perfil e eles trabalhavam juntos. E terceiro, mas não menos importante, eu diria até que de importância fundamental. Teria a Damares Alves condições de permanecer ministra dos Direitos Humanos, sabendo-se, que tortura é crime imprescritível, e dois, que o Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, que é um órgão ligado ao Ministério dos Direitos Humanos, está debaixo do cajado da Damares? Damares essa que, se não foi copartícipe nas torturas presididas por Magno Malta, ao menos pode ser barrada por suspeição para ocupar esse cargo de ministra, dada a proximidade e o histórico relacional com um notório torturador. Gente, olha, por essas e outras é que não dá mais. É fora Damares para já, é o grito que tem que tomar conta das ruas. A gente não pode dar um dia de descanso até que essa destruidora dos direitos humanos saia do ministério que ocupa, seja conduzida à justiça para dar explicações sobre essa atuação, assim, desastrosa, dolosa, à frente de uma pasta tão séria, responsável por garantir direitos constitucionais fundamentais. E esse meu trabalho, eu digo a vocês, ele não para por aqui, não. Eu vou voltar em breve para falar de aborto, ou melhor, da criminalização de mulheres que abortam, só que em perspectiva essencialmente teológica. Esse que está te dizendo isso é o Hugo Queiroz, sou eu, luterano e teólogo, fundador do canal Credo, que é o que você está assistindo agora. Se você está tão indignado como eu e com dificuldade de respirar o ar da atmosfera religiosa brasileira, você é minha irmã, você é meu irmão.
então curta, compartilhe, ative o sininho, enfim, gritem dos telhados o que eu sopro aos ouvidos. Amém?